E hoje o nosso CEP é na vilazinha de Lauterbrunnen. A Lauterbrunnen, uma vila bem charmosa, aqui na região de Jungfrau, no cantão de Berna. Nós estamos na Estação Central, que também é ponto de partida aí para vários outros destinos famosos aqui da região. É verão, tá calor. Tá calor, gente. E tá Lauterbrunnen, gente, é uma vila bem pequenininha. Tem menos de 3 mil habitantes e é um destino muito famoso. Tem que estar no roteiro de vocês quando vierem à Suíça. E também serviu de inspiração aí para o filme Senhor dos Anéis. É, parece que o Tolkien fez uma expedição aqui em 1911, quando ele tinha 19 anos. E aí ele ficou andando por essas regiões aqui com a família, né? Uma experiência bem raiz, assim. Legal, né? E ele colocou isso no livro que depois virou aí o filme, né? Bem bacana. Então, bora conhecer? Bora passear. Aqui bem em frente à estação de trem, atrás da gente, vocês podem ver que tem um teleférico que leva lá para a vilazinha de Muren. É uma vila fofa, né? Lá no topo da montanha. É, bem fácil. É do outro lado da rua, em frente à estação. É facinho de pegar. E da estação de trem, vocês também podem ir para o Jungfrau, que é aí o Top of Europe, acho que é a montanha mais famosa da região, se não da Suíça, né? Todo mundo quer subir o Jungfrau. Aqui é o ponte, gente. É o ponte. Então, Lauterbrunnen é um destino que tem que ver. Agora aqui na rua principal de Lauterbrunnen, que acho que é a única, né? Eu acho que é a única rua principal da vila. E como a gente falou, Lauterbrunnen é uma vila bem pequenininha, né, gente? Mas assim, de uma natureza exuberante. Cada é fantástico, visual... É fantástico. É conhecida como o Vale das 72 Cachoeiras, porque tem várias cachoeiras espalhadas por aí e a gente está indo agora em direção a uma delas, né? É, que é a Stauberfall, que é a cachoeira do Véu da Noiva. Olha é que original. Linda, gente, linda. Original. Vocês vão amar. A gente fez um pequeno desvio, porque essa região toda aqui tem um significado assim muito bacana para mim, emocional. Eu corri o ano passado a Jungfrau Marathon, e foi assim a maratona mais fantástica, mais tocante, a mais bonita, a mais difícil que eu já corri na minha vida. Maratona são 42 quilômetros e essa daqui uma elevação de mais de 2 mil metros. A gente termina, começa lá em Interlaken e termina a maratona no pé do Eiger Gletscher, que é no caminho pro Jungfrau. E essa parte aqui é uma das passagens da maratona. A gente vem correndo dali, né? Faz a curva, vai para lá e depois vira e daí é só subida. Aqui é mais ou menos o quilômetro 26 da maratona e daqui até o 42 é só subida. Mas foi um momento assim muito, muito emocionante da minha vida. Quilômetro 26, agora começa a subida! Inclusive, a gente fez um vídeo dessa maratona, eu durante a corrida e a loira correndo atrás de mim. Foi uma parceria bem bacana nossa. E a gente vai deixar o vídeo no final desse aqui. Então assiste o vídeo aí de Lauterbrunnen até o final e a gente deixa como sugestão o vídeo da maratona de Jungfrau para vocês assistirem. Gosta de fotografia, Lauterbrunnen é um prato cheio. Eu tô aqui na frente da igrejinha principal da cidade, né? Um ícone aqui de Lauterbrunnen. É uma igrejinha de pedra, muito bonitinha, vocês podem entrar, é aberta a visitação. E, gente, assim, sério, Lauterbrunnen tem cenários incríveis. É só você apontar a câmera, não tem erro, a foto vai sair bonita.
Lauterbrunnen é um destino para o ano todo. Vocês podem vir em qualquer estação do ano que vai ser divertido. O inverno é um pouco diferente, é, né? Tem várias estações de esqui no inverno que vocês podem visitar, é bem bonito. E a neve é a grande atração, né? E as pessoas vêm, ficam aqui e vão esquiar aí nas montanhas em volta. Para quem vem de Interlaken, que é uma das cidades base, né? Para chegar em Lauterbrunnen de trem é 22 minutinhos, é pertinho. Super e se fácil. Você vier de carro, também tem estacionamento aqui perto do centrinho, quase em frente à cachoeira principal, que é a Stalbar. Que a gente tá chegando, gente. Tem uma cachoeira, vocês vão ver que tem... Na verdade tem várias. Várias, né? É. E nós estamos aqui na frente da cachoeira, da Stalbachfall, que significa a Véu da Noiva, né? Que é a principal cachoeira aqui de Lauterbrunnen. É, ela tem 300 metros de altura, é uma das mais altas aqui da Suíça e até da Europa, né? É fantástica, é muito linda. E aqui também é conhecido como Vale das 72 Cachoeiras, porque tem 72 cachoeiras e tem um caminho, né? Que você pode fazer. Parece que são 8 quilômetros aí, mais ou menos umas 3 horas de caminhada para você ir contemplando aí a natureza. Passar por todas as cachoeiras. Então, quem tiver no pique pode chegar cedinho. Em Lauterbrunnen, faz uma caminhadinha de 3 horas para conhecer as 72 cachoeiras e depois come um negocinho por aqui. Será que dá para ver mesmo 72 cachoeiras? A gente pode fazer qualquer dia. Vamos fazer um pedacinho do caminho e mostrar? Qualquer dia a gente faz o caminho inteiro. Isso aí. E logo do lado aqui da cachoeira tem uma trilhazinha, que é uma coisa bem bacana desse lugar, que a gente consegue chegar na parte de trás, assim, de um pedaço da queda d'água, né? Mas é subida, a loira tá ali, ó, tá feliz da vida. Tem que ter subida. Olha só que interessante, a gente passa dentro de um túnel para chegar lá pertinho da cachoeira. Massa, né? Suíça sendo Suíça. Dá só uma olhadinha no Visu, gente. Gente, aqui é o final do caminho, que normalmente fica realmente atrás da cachoeira, mas a cachoeira hoje não está forte o suficiente para ter água e ter o espelho d'água. Então, a primeira vez que a gente veio aqui tinha um espelho d'água aqui, a gente fica atrás do espelho d'água, é bem bacana. Precisamos mas voltar, hoje né? Precisa voltar. Então a dica seria ou vir logo depois de chover, né? Tipo, se choveu 2, 3 dias e aí vocês vêm alguns dias depois, ou na primavera, né? Que também tem mais água. Lauterbrunnen é isso, gente, é natureza pura. É, o pessoal anda de bike aqui, é muito legal no verão. Aliás, a gente podia fazer um passeio de bike. Também, dia, né? A gente podia fazer vários passeios. Tem muita coisa linda na Suíça. A gente quer voar de parapente, a gente quer saltar de bungee jump. Muita coisa. Eu não quero fazer bungee jump. Não. Eu quero. E para os amantes de camping também tem espaço. Olha só aqui atrás de mim, eu vou abandonar a loira um pouquinho só para mostrar para vocês. Aqui é o Camping Jungfrau. O pessoal vem ou com barraca, ou com trailer, ou com motorhome. Que aliás é outra coisa que a gente quer fazer, né, amor? Queremos muito. Passeio de motorhome. Então a lista é grande dos a passeios que é o casal sempre quer fazer. Para vocês. Suíça sendo Suíça, né? Fantástico, vai ver. Gente, isso daqui é uma vendinha. Olha que bacana, não tem ninguém aqui tomando conta. A casa tá ali, né? A fazendinha deles lá.
E aqui é tudo na base da confiança. Eles vendem aqui queijos. Olha que bacana. Vou mostrar aqui. Tem os queijos, né? E cada queijo tem o preço. Ó. Esse aqui é 7 francos, por exemplo. E hoje também eles estão vendendo doce de leite de caramelo. Ó. Doce de caramelo, 5 francos. Aí como funciona? Você vai pegar, vai escolher o que você quer e você paga. Tem duas maneiras de pagar. Você pode colocar o dinheiro aqui. Olha só, joga o dinheiro aqui dentro, caixa, né? Um dinheiro. Ou tem um QR Code aqui, que é para um sistema chamado Twint, que é o sistema da Suíça. Você escaneia e você coloca o valor. O detalhe é que nessa forma do Twint, é você que escolhe o valor quando você abre o aplicativo. Então, se você quiser colocar um valor menor, a pessoa não vai ter, vai receber, mas vai receber menos. Gente, isso não acontece. Eu não acredito que isso aconteça aqui. A gente já comprou queijo aqui uma vez e a gente pagou o valor correto. Abriu o Twint, colocou ali, era R$2,90 o pedaço naquela época, era um pedacinho menor. Bem bacana isso na confiança. E tem também um livro aqui que o pessoal deixa recados para a família, porque é óbvio, isso tudo é muito familiar, né? E as pessoas escrevem, ó, gente da Espanha, gente da França, da Alemanha, todo mundo deixa aqui um recadinho. E esse aqui é o começo do caminho aí de 8 quilômetros que passa pelas 72 cachoeiras, né? E leva também até o Trümmelbachfalle, que é uma das atrações aqui perto, né? É, uma atração super legal, a gente já fez vídeo lá. Na verdade, faz parte das 72 cachoeiras, mas é uma cachoeira gigantona, assim, são 10 quedas d'água dentro da própria cachoeira, né? Dentro de grutas, né? Muito legal. É muito bacana. Então a gente vai deixar no final desse vídeo aqui como sugestão o vídeo do Trümmelberg também para vocês poderem assistir. Bom, a gente espera que vocês tenham curtido o nosso passeio de hoje aqui pelo calorão de Lauterbrunnen. Hoje o sol bateu na moleira, mas continuem com o Casal Sem CEP para mais aventuras, mais informações e mais passeios aí pela Suíça. E não esqueçam de colocar Lauterbrunnen no roteiro de viagem de vocês para a Suíça. É isso aí, então até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.